Fernandes vai falar com a gente direto agora para falar sobre uma operação em Cabedelo. Olha ele aí, ó, já com o resultado de tudo isso. Conta aí, Flavinho, bom dia. Oi, Anne, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Pois é, Polícia Civil nas ruas de Cabedelo na manhã desta quinta-feira com a Operação Praieiro. É, mas não é praieiro daquela música lá do Jamil e Uma Noite, não, viu? Sou praieiro, sou guerreiro. Na verdade, praieiro em alusão a Cabedelo, que fica ali naquela região maravilhosa do litoral norte da Paraíba, considerada a capital do verão paraibano. É que lá uma organização criminosa, Anne, estava praticando homicídios, aterrorizando a cidade de Cabedelo, querida cidade portuária. Por isso, hoje pela manhã, a polícia decidiu deflagrar essa operação, Operação Praieiro, com o apoio aí do sistema penitenciário, polícia militar, PRF, cumprindo assim 6 mandados de busca e apreensão, prisão, e nesses mandados, inclusive, há um flagrante, é que um desses presos que estão aqui, mora vizinho a um alvo e com ele a polícia encontrou revólver, drogas. Uma outra coisa que chama a atenção, segura comigo, Valfredo, é que em um dos alvos a polícia se deparou com o alvo em fuga. Ele queria fugir da operação. Ele ainda se escondeu na casa de um vizinho, colocou crianças para disfarçar, se escondeu embaixo da cama, mas a polícia não cessou. Com apoio de BOPE, do GOI, enfim, ele foi preso e está sendo conduzido para cá. Agora vamos aos detalhes. Esse aqui é um dos alvos. Com ele, a polícia encontrou essa pistola que Valfredo Gaudêncio vai mostrar agora para a gente. Está lá a pistola com munições, celulares e alguns pinos de cocaína. Esse outro aqui é vizinho dele. Mostra aqui, Valfredo. Esse aqui é vizinho desse aqui. No momento em que a polícia chega para cumprir esse mandado, esse aqui tentou fugir. A polícia segurou e disse: opa, tem algo estranho aqui, o que é que você está correndo? Lá na casa dele encontrou aquilo ali, olha. Um revólver calibre 38, municiado, e alguns papelotes de maconha, além de dinheiro trocado, e algumas embalagens para colocar a cocaína, que posteriormente é colocada à venda dentro desses pinos, como são conhecidos. Amigo, tem alguma coisa a falar sobre essas acusações aqui contra você? Tenho não, senhor. Informação que você estaria envolvido com alguns homicídios lá em Cabedelo, inclusive um último lá em Praia Formosa? Isso aí não existe não, senhor. Você faz o que da vida? Trabalha? Trabalho, senhor. Trabalha com o que, pai? Ajudante de servente pedreiro. Hoje ia trabalhar normalmente? É. Tava tudo certo pra trabalhar? Não esperava essa visita? Não. Tem filhos, família, esposa? Já foi preso alguma vez? A pistola é sua mesmo? Só pra defesa? É, né? Olha, as prisões dos dois aconteceram lá no bairro de Camalaú, que fica na cidade de Cabedelo, ali por trás do fórum. E você? O que é que tem a dizer sobre isso aqui? Tava com você o revólver? Era pra defesa? Malaú tá pesado nos últimos dias, né? Tava se defendendo, é isso? Tava com medo de repente chegar o inimigo? Uns pinos ali de cocaína. Pois é, tá aqui os dois, eles preferem não falar, e aí, obviamente, é um direito que assiste aos dois. A Polícia Civil continua em campo, daqui a pouco o delegado Diego Garcia, que é quem está comandando esse trabalho, vai estar chegando aqui com mais presos e a gente está aqui para acompanhar tudo, viu, Anne? Eu volto já com mais informações desta operação que movimenta a cidade de Cabedelo na manhã desta quinta-feira. É contigo. Obrigada, Flavinho. A gente segue acompanhando. Flavinho permanece na central de polícia aí. Vai tentar, inclusive, ter mais informações sobre essa operação e a gente vai atualizando você ao longo do programa, tá? Inclusive, só um comentário aqui. Quando amanheceu o dia, que disse, tem operação em Cabedelo, todo mundo pensava que ainda era da operação de ontem. Lembra que ontem a gente falou sobre uma operação que investigava fraudes em licitações? E teve busca e apreensão também, né, na cidade de Cabedelo. Aí todo mundo acordou pensando que era a mesma coisa, mas não, já é outra, tá? Já é em relação à criminalidade lá na cidade e a Polícia Civil tá atenta, viu? 7 e